A Caixa Econômica Federal libera hoje os saques de até 500 reais do FGTS para não correntistas do banco, nascidos em abril e maio. Neste terceiro lote de não correntistas, mais de 8 milhões de pessoas devem retirar um total de 3,4 bilhões de reais, segundo a previsão da Caixa.